strength in the air. Olá amigos, de novo para apresentar dessa vez Tiger Cat. Bem, quando os Estados Unidos entram na Segunda Guerra, após o ataque a Pearl Harbor, o primeiro especial feito pelo colecionadores para vocês, Pearl Harbor. Os americanos estavam mal preparados em termos de caças. Os japoneses, os alemães, todos os contendores tinham melhores caças que os Estados Unidos. Naquele momento, o melhor caça americano era o Wildcat, gato selvagem, mas ele existia em pequenos números. Então os engenheiros americanos, a indústria americana, correu atrás e depois do Wildcat fizeram o mais poderoso Hellcat. E esse sim enfrentou os caças inimigos de igual para igual ou até com vantagens. Depois do Hellcat, fizeram o Tigercat. Bem, qual que era a ideia? Um caça com dois motores, maior radiação, maior quantidade de armas, etc. E qual a desvantagem? Bem, quem tinha feito o pedido para este avião era a Marinha e pretendia colocar estes aviões nos seus grandes porta-aviões, tipo classe Midway. Mas este avião se provou difícil para os porta-aviões, assim como o Corsair. Bom, qual foi a tendência? Retirá-lo dos porta-aviões e jogá-lo para bases em solo, para que eles apoiassem o desembarque dos Mariners através das ilhas do Pacífico. Então, amigos, vamos ver este caça mais de perto? Vamos lá! Eis, amigos, o nosso Tiger Cat. Tiger Cat tinha um motor igual ao do Hellcat, do Corsair e do P-47, o famoso WVSP 2800. A diferença é que ele era o primeiro bimotor a ser projetado para porta-aviões. Observem que o trem de pouso era triciclo. Observem que esses grandes motores prejudicavam a visibilidade do piloto, visibilidade lateral. Como o Tiger Cat ficou pronto apenas no final da guerra, ele teve uma pequena participação no teatro de operações do Pacífico. E a quantidade destes aviões foi de apenas 365 produzidos. A sua maior participação foi na primeira guerra da Guerra Fria, ou seja, na Guerra da Coreia, de 1950 a 53. Não como caça, porque ele não conseguiria enfrentar os novos caças da Era do Jato, ou seja, o MiG-15. O MiG-15 era cerca de 300 km por hora mais rápido do que o Tiger Cat, que conseguia uma velocidade máxima de 740 km por hora. Então ele atuou na Guerra da Coreia como caça-bombardeiro, ataque ao solo, lançando mísseis e utilizando os seus canhões. Como podem observar, dois canhões de 20 mm em cada asa. E neste Hellcat, que é o F-7F-3, ele também levava quatro metralhadoras na frente do nariz, quatro metralhadoras .50. Amigos, estamos preparando para vocês um curso básico e rápido de plastimodelismo. Plastimodelismo é um hobby fantástico. Ele desestressa, ele te permite ir mais a fundo na história. É tão interessante que você, quando você está montando um modelo, você acaba fixando tanto as partes do modelo na tua mente e depois, ao ver um documentário, ao ver um filme, só pela cauda do avião ou por um detalhe do avião, você percebe de qual avião se trata, em que época você está na história. Assim como ver o capacete de um soldado, você distingue de que nação, de que período. Então é um hobby fantástico. E você tem o prazer de ver uma obra feita por você. Isso também é muito interessante. Não tenha pressa. Se você pretende um dia praticar o plastimodelismo, primeira dica, paciência, calma. Não tem um prazo para terminar. Faça quando estiver com vontade de fazer.
Amigos, primeira coisa que queríamos falar para vocês hoje, a escala. Primeira coisa que você tem que definir. A gente sugere a escala, se for avião, 1 para 48. Muitas pessoas fazem 1 para 72. As peças são menores, mais difíceis de manipular. Escala 1 para 72, os kits custam mais barato. Escala 1 para 48, aparece aqui ou aqui na lateral. 1 para 48 significa que se você pegar o teu modelo quando acabado e o multiplicar por 48 vezes, ele vai ter o tamanho real. Escala 1 para 2 seria o modelo metade do tamanho real. Se você gosta de blindados, muito bem. Aqui você tem este blindado francês no início da Segunda Guerra, escala 1 para 35. Normalmente os veículos de terra, as figuras, vêm nesta escala. Os aviões geralmente vêm num número maior de escalas. Você então defina a sua escala, também pensando no espaço que você tem disponível para colocar esses modelos quando você tiver 20, 30, 40 deles. Mais uma sugestão, amigo, para finalizar. Procure escolher um kit que não seja muito complexo.